pessoal, eu vou entrar na floresta. Vamos ver o que a gente consegue achar para fotografar. Normalmente é fotografia macro, né? Pegar essa trilha, adentrar a mata e o que a gente for achando eu vou fotografando. E vou falando para vocês depois no final do vídeo, eu vou postar as fotos e mostrar a técnica que eu usei para fotografar. Vamos lá, vamos ver o que vai dar. Bora! Bom pessoal, dentro da mata, da floresta, muito quente, quente demais, apesar do lugar ser bastante, com bastante sombra,
Mas é muito úmido também, né? Fotografar meio ambiente é prazeroso demais. Vamos continuar. Pessoal, andando pela mata, aonde eu cheguei. Olha que maravilha, olha que lugar maravilhoso. Perfeito. É um córrego que vem lá de cima. E lá embaixo vem a cachoeira. Vou aproveitar esse paraíso para fazer um lanche. E fazer uma foto aqui de queda d'água. É maravilhoso, é lindo. Isso daí fortalece as nossas energias. Olha que maravilha. Como está vendo aqui?
Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Uma inserção rápida na floresta. Calor tá demais. E bastante insetos. Isso aqui foi uma introdução aí no... A partir de janeiro a gente vai começar a fazer aí umas pernoites na mata, bushcraft, bastante coisa aí junto com a fotografia. Vamos acampar, comer, dormir no meio da mata e ao mesmo tempo fotografar. E a próxima aventura vai ser muito boa. Não se esqueça de se inscrever no meu canal, dá uma força, dá aquele like, compartilhe. Se vocês tiverem alguma, quiserem alguma dica de fotografia, deixe no comentário. E aí eu vou interagindo com vocês. Desejo a vocês todos aí uma passagem de ano maravilhosa. Que 2022 seja repleto aí de boas energias. Que a gente consiga dar continuidade na nossa caminhada da vida. Um abraço a todos, fiquem com Deus. Até a próxima. Valeu! Olha o que eu achei no meio da estrada, na floresta. Carcará. Carcará. Olha que lindo. Tá tranquilo, viu, gente? Olha lá. Tá caçando cobra. Olha que lindo. Ele tá tranquilo, viu? Tranquilão. Será que ele tá meio... Será que ele tá machucado? Porque já era para ter voado, né? Às vezes ele tá machucado. Olha lá. Olha que dó. Não, olha lá. Voou. Machucado nada, ele é tranquilo.